Oi, bora aprender, cambada? E esse bicho fofinho é um marandrová, lagarta de fogo, bicho que queima, tá 2 horas depois! Enfim, uma larva de mariposa, um filhote de mariposa, da família Lasiocampidae, gênero Euglyphis. Apesar dessa fofeza e dessa carinha de caveira mexicana, esse bicho é urticante e pode causar umas queimaduras bem chatas, tá? Mas apesar disso, ela não representa risco sério à saúde humana. Deixa o bicho em paz. Tchau!